Thank you.
rapaziada, mano, fizemos esse vidão aí em silêncio aí pra vocês escutarem o barulhão do ronco do motor. Espero que vocês curtam pra caramba. Deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos no seu celular aí, mano, que fortalece demais a nossa caminhada. E é isso aí, mano. Estralem no like, rapaziada, estralem. Vamos bater uma meta aí de 500 likes nesse vídeo, cara. Será que chega, mano? Conto com vocês, conto com a presença de todos. Muito obrigado por tudo. Tava quase chegando no trampo, mesmo. Vamos ligar aqui a internet aqui do celular. Só agradeço aí por tudo aí mesmo. Pela força, pelo apoio. Bora trampar, né, mesmo? Sabadão. Eu acho que o comecinho do vídeo aí ficou daorinha até. Vocês vão curtir pra caramba. Então é isso aí. Tamo junto. É nóis. Fui, mesmo. Obrigado por tudo. Go!